Fala galera, quem fala sou o Gurilha. Sempre me dá mais um vídeo. Eu já tô aqui no joguinho do barco. Eu tô navegando pelo mar, como você dá pra ver. O rio. E acho muito legal que eu fiz um cantinho aqui, ó. Um cantinho de novo. E ele fez um cantinho de ricos. Ó, tem coisa que ele construiu. Parabéns. E aqui lá parece um bloco do Minecraft. E nós estamos virando. Espero que não quebre um bloco meu. Mas não só quebrar aqui, depois quebrar aqui, daqui, aqui. É até quebrar meu banco. Será, galera, depois eu quero tentar. Será que eu consigo viajar só com um banco e umas proteçõezinhas bem ruim? Ai! Meu Deus, aqui. Meu Deus, no bar tem que ter cuidado. Porque isso cai em nós. Ai! Não dá que cai, mas não dá pra... Quebrou? Quebrou nada não, mas moveu alguma coisa. Não sei porque tem um botão, eu quero apertar. Outro botão. Eu quero apertar os botões, mas eu tô aqui. Eu sei que aqui, se cair pra lá, eu não morro. Mas se ele cair pra cá, eu também não morro, porque eu tô assim... Passou uma coisa preta. Será que foi porque eu tô passando por aqui? Não. Não, o mapa ficou... onde eu tô? Onde eu tô agora, galera? Sério, galera? Eu tô no mar mais louco do mundo. E a água ficou escura. Será que tem tubarão aqui? Quero muito saber. Pensando bem, cadê nosso rei mesmo? O líder aqui do grupo, não sou eu. Nem ele também, o Emanuel. É o Dark Ninja. 156. Meu Deus, ele sumiu. O nosso... Mano, fazemos um barco perfeito. É ruim. É o jeito. E, mano, meu nome é Guilherme 10. Não sou eu. Nele é o Dark Ninja 156. Isso mesmo. Quebrou. Tá quebrando. Não sei se quebrou, não. Ó, quebrou. Aqui, ai! Eu não tô acostumado a passar por essas coisinhas pretas com a câmera parecendo que eu tô real. Abre a porta. Abre. Não fecha. Quero fechar. Tô com medo de entrar um tubarão. Por que eu apertei 2 vezes? Tudo bem, fala. Não, pera, que tá faltando uma madeirinha. Só é a minha impressão. Que é isso? Uau, aqui é o super. Veja do que tem povo. Se não tiver povo, eu vou ficar triste. O meu pau, será que eu consigo pular e ficar? Pode. Pera, eu sou o líder, eu não percebi. Coitado, coelhinha 24, coitadinha. Eu não sei se é menina ou menino. Que isso? Quebrou. Ô, Emanuel, abre a porta. Deixa eu apertar o botão. Botão de emergência. Pronto, tá gravando. Pra não. Nosso barco tá. Que é isso? Ai! Eu fiquei sentado. Quase caindo. Ai, Emanuel. Ai. Sério, meu Deus, eu morro de medo de cair um espinho. Já bater numa pedra, fazer muito barulho, não mexer muito a água. Não, eu acho que não dá. Meu Deus! Meu Deus, eu tô com medo. Vai me sugar não. Não me suga não, ET, eu sou ruim. Não faço tarefa de casa não, todo mundo faço sim. Faço sim. Eu sou inteligente. Vocês não nos pegaram porque vocês não sabem quando... Pode também, ele tinha saído. Por que ela saiu?
Manoel, você não morreu. Perdeu o cabelo. Eu perdi alguma coisa? Não perdi nada, tá intacto. Fica branco. Eu fiquei branquelo. Não, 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 não. É Emanuel! É Emanuel! Me espera! Amor. Meu corpo vai seguir ele. Vai não, vai não. Uma pouco. Vem comigo. Cheguei. Guilherme chegou. Tchau, tchau. Eu vou te deixar sozinha. Tá brincando? Não. Crueldade demais. Eu vou fazer um barco que eu não sou nem um pouquinho bom. Eu vou botar aqui, ó. Não sou bom em fazer barcos. Ela se matou. Eu tô apertando Y. Não sou bem em fazer barcos. Sou bem em com M. Eu não sei se é N ou M. Tá tudo bem, vamos. O Emanuel morreu. Não, coitadinhos. Ele morreu. Mas pelo menos outra muita coisa. E sério, eu quero muito guardar pra ganhar o baú lendário. Quanto é? Tem mais que lendário. Épico e lendário. Esse é o lendário. Meu Deus, 405. Eu vou guardar. Meu Deus, eu vou ter que guardar muito. Eu preciso comprar, é isso. É problema. E o cara já sabe. O Emanuel já sabe. Ele faz um barco ruim. Ele faz tudo ruim. Então não precisa ficar ruim, não. Eu sempre botar meu barco do lado das coisas. Eu não gosto só porque eu sou o líder. Ficar pilotando também não dá. Se desse eu ia ganhar. Só desviar daquela curva. E desviar. Ele já sabe que eu fosse. Ele vai fazer um barco ruimzão. Espera que. Não bota pronto. Que espera que o capitão tá fazendo seu barco. Não sei, o seu que bostinha. Tô brincando, o modelo é bem melhor que o meu. Não posso ofender porque também o barco dele é bem mais experiente que eu sou burro. Tô brincando, sou noob no jogo. É isso. É a tristeza. Tururu. Calma. Que eu vou fazer isso aqui. E ninguém vai cair. Vai sim. Meu Deus, tá pegando. Quem botou fogo? Tá, che. Isso aqui tá. Eu pensava que tava pegando fogos no barco. Também ruim, né, pai? Né? Não poderia ter feito um barco mais adequado. Isso aqui. E pronto. E agora eu vou fazer um barco aqui. E vou tampar aqui. Pra não cair e morrer. Porque eu sou líder. Não posso morrer. Como eu já morri. Mas da cara vez. Foi por quê? Não quis. Botar na porta pra me proteger. Isso mesmo. Outra porta. Vou dar uma cadeira porque cadeira é bonita. E cadeira dá peso. E peso me bota pro fundo do mar. Não pode. Agora vamos. Que o barco tá pronto. O barco mexe muito. Se eu cair pra trás eu sobrevivo. Se eu cair pro lado eu sobrevivo. Mas se eu cair pra cabeça pra baixo eu não sobrevivo. Mas como é que eu vou cair pra cabeça pra baixo? Que estranho. Não é possível. Que isso aqui seja o meu barco. É assim. Sério, eu quero muito sentar aqui, mas não. Se cair pra lá, eu caio. Morro pra lá. Câmera, que ela dá mais emoções. Você vê os blocos direitinho como é que tá. Não. Sem a proteção. Abre a porta. Tô preso. Não vou aparecer não.
O barco tá rodando, tá rodando. Pelo menos pra baixo eu não morro. Não dá pra morrer, não dá assim. Eu gosto muito de ficar em um lugar apertado. Eu tô muito pensando, por que eu não faço um barco e me tampa inteiro? Seria bom, seria bom. Até agora não quebrou nada, né? Nada, cadeira, madeiras inúteis, porta, não. Tô brincando, madeira serve. Se eu cair pra frente, eu não morrer. Porque isso é muito devagar. Porque isso, o barro vai cair. Não, não vai cair, não. Sério, coitado deles, vão morrer, não. Deixa eu ver se eles vão morrer mesmo. Vou morrer, meu Deus, coitadinho. Oh, deu coelhinha, a coelhinha tá quase tocando mal. O meu amigo também. Tem muita coisa, tá quase. Tá não. O amigo tá mais protegido. A coelhinha tá quase batendo. Botando as botas. Uau, o trigo é tão duro assim. Imagina, quebra meu banco, eu caio de vez. O André capaz me segura. Ai. E se a porta cair? E a madeira reforçada. Coitado de mim. O capitão vai morrer primeiro. Não pode. Eu tenho que morrer por último. Sério, galera. Eu tô muito longe. Vou olhar pra que tá tendo vídeo. Vou botar aqui. Pera. Ih, ficou escuro. Pronto. Meu Deus. Já morreu? Cheiroso. Eu vou encerrar por aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Pode fazer comentário que eu vou ler e responder. Ai! Se inscreve no canal. A meta de hoje é 20 likes. Falou, fui!